E o governador do Paraná se encontrou hoje com o Papa Francisco. O governador Carlos Massa Ratinho Júnior esteve nesta quarta-feira na Praça São Pedro, no Vaticano, com o Papa Francisco. Aproveitando a mensagem do pontífice na audiência geral, que falou da velhice e do respeito aos idosos, Ratinho Júnior apresentou ao Papa os programas do governo do Estado voltados para a terceira idade, além de entregar ao líder da Igreja Católica uma lembrança do Paraná. O governador também deu uma entrevista à Rádio Vaticano e destacou o apoio de entidades filantrópicas ligadas à Igreja Católica, como as Santas Casas de Misericórdia, no enfrentamento à pandemia de Covid-19.